Olá pessoal, bom dia, tudo bem? Sejam bem-vindos ao canal Daniel Lopes, é sempre um prazer e uma honra contar com a sua audiência. Eu quero dizer para vocês que o pessoal está ficando muito sem chão e as loucuras estão aparecendo cada vez mais porque a gente tem uma série de notícias muito interessantes, inacreditáveis para você perceber como é que o negócio está indo muito bem para o presidente, para o seu desejo ali, o seu objetivo de. Conseguir mais uma vez o cargo máximo aí no executivo nacional, vou mostrar isso tudo para vocês aqui. Quer ver um exemplo? O um negócio que o pessoal fica preocupado. Olha o tipo de matéria que começa a aparecer: o que explica a subida do presidente é, recentemente nas últimas pesquisas, né? O levantamento feito pela MDA para a Confederação Nacional dos Transportes mostrou ali uma redução de 14 para 8%, 8 pontos percentuais. Na diferença entre o ex-presidente lá do Partido dos Trabalhadores e o atual presidente. Uma redução, olha só, de 14 para 8. Isso fez o pessoal ficar totalmente sem chão. Por quê? O que eles estão vendo é o seguinte: que o ex-presidente lá, o Molusco, ele parece ter encostado no teto ali da, da sua popularidade nas pesquisas, né? em torno de 40 pontos. Enquanto o que eles dizem é o potencial de crescimento. Do atual presidente ainda não é conhecido, eles não têm noção ainda do quanto ele pode ascender aí nessa escala. E a tendência é que ele suba ainda muito mais, sabe por quê, pessoal? Até o ex-ministro da Fazenda, que é o Joaquim Levy ele deu uma entrevista recente lá em Nova York para o pessoal do Financial Times, falando: sabe o quê? Que o Brasil está com uma chance de se consolidar. Em outro patamar e tá todo mundo entendendo isso porque a chamada reorganização das cadeias de valor e até a questão da energia limpa, esse negócio aí que o pessoal fala: é, é SG, né o environment, não sei o que, sustentabilidade. O Brasil já tá nessa, pessoal. Até esse negócio aí de dessa agendinha 2030, essa tentativa de segurar o avanço das nações, o Brasil contorna isso de letra, tá? Porque tá com uma oportunidade dupla aí, se consolidando em outro patamar ali como um importante parceiro comercial de negócios internacionais. Dentro Dentro de um cenário de reorganização das cadeias de valor e também uma referência global em energia limpa, porque o Brasil já tem um enorme potencial ali com a questão da energia eólica, energia solar e a nossa a, a produção de energia hidrelétrica também. Uma série de vantagens aí que o pessoal sabe, o Brasil está num caminho aí muito promissor. E aí saem notícias também, porque que a região norte é aquela que mais aprova o atual governo. O pessoal desesperado, né? Porque o norte. A situação é muito favorável, é onde o presidente tem a sua maior avaliação na comparação com outras regiões e lidera as pesquisas, né? Teve uma pesquisa recente a FSB, BTG, foi divulgada no último dia 25 de abril, mostrando que 41% do povo lá do norte considera o atual governo ótimo ou bom. É o percentual mais alto do país, porque na média nacional ele fica com 30% ali de ótimo ou bom. Apenas. Uh... 19% uh, no, na região lá no Nordeste: 19% dizem que querem o presidente, mas na região Norte, pessoal, 41%. Aí eles perguntam por que será? Por que será que na região norte ele tem esse apoio todo? Aí eles falam: é porque ele apoia a política do cara ter os equipamentos de defesa para se defender dentro do seu próprio lar, porque naquela região o discurso favorável ao agronegócio é, é muito forte e também porque naquela região tem uma enorme presença de evangélicos. né? Foi naquela região que nasceu a Assembleia de Deus, que é a denominação evangélica com maior número de adeptos no Brasil. Segundo uma pesquisa da Datafolha, por exemplo, em 2020, é no norte que se concentra a maior proporção de fiéis, porque 39% da população é de origem evangélica. E isso preocupa demais o pessoal aí do quanto pior melhor, porque em 2018 70% dos evangélicos escolheram no segundo turno o atual presidente e deu a ele essa, essa vantagem aí muito grande. Agora, é, o, outras notícias que aparecem: o número que pode favorecer o presidente na nova pesquisa Quest. Aí você olha que número é esse? Os dados da economia, pessoal. Você sabe que, com o enfraquecimento da crise sanitária, o que, que eles vão tentar falar? Olha como é que a economia tá. olha a inflação, olha a questão dos do juros, olha o preço da gasolina, da carne e por aí vai. Só que tá um negócio complicado para o pessoal da oposição, porque os dados sobre a economia da nova pesquisa da Quest. Genial, divulgada nessa última quarta-feira, dia 11, traz um número que até o jornalismo tradicional está chamando de surpreendente. Se os caras estão falando que o número é surpreendente, números positivos da economia, porque é mais do que isso. Você sabe que eles sempre botam a melhora como despiora, eles falam: não, não foi o Brasil que melhorou, melhorou, foi o mundo que desceu. Sabe aquele pessoal que fala assim: infelizmente agora a gente vai ter que falar de boas notícias? Então, se a matéria está falando que os dados sobre a economia foram surpreendentes, é porque está surpreendente mesmo, né? E claro, vai favorecer muito o atual presidente. Porque ao todo 52% dos eleitores acreditam que a economia vai melhorar nos próximos 12 meses. É um salto de 9 pontos em relação ao que aconteceu é, em abril. Então, olha só a vantagem, tá? E como se não fosse já um monte de notícias ruins para o pessoal aí do Quanto Pior Melhor, agora até o Nobel de Literatura, o Mário Vargas Llosa, Diz que prefere o presidente brasileiro ao ex lá do Partido dos Trabalhadores, tá? E não é pouca coisa não, porque o cara é vencedor do Nobel de Literatura de 2010 e também o importante autor peruano dos intelectuais mais respeitados das Américas. Fica o um negócio aí bem preocupado para eles, né? E até o Credit suíço que tinha... É, emitido assim, previsões muito negativas para o Brasil. Acredito isso agora está melhorando a projeção para o crescimento econômico do Brasil para este ano subiu para 1,4%. Antes o banco tinha é, projetado um crescimento de 0,2. Subiu para 1,4%. Você consegue ver a mudança do enfoque, né? E os dados também dos serviços fazem o mercado melhorar a previsão do PIB. Por quê? É, foi divulgado um crescimento no volume de serviços né, em, em, no mês de março, crescimento de 1,7% pelo IBGE nessa quinta-feira, dia 12 de maio, diante desses dados acumulados aí no primeiro trimestre do ano. Então, os analistas agora estão debruçados ali diante das suas planilhas, revisando tudo e é claro, isso vai apontar para um crescimento do PIB muito maior do que havia sido planejado. É por isso que a gente começa a ver, por outro lado, muitas matérias assim. E americanos já alertaram para a possível virada de mesa do presidente no mês de outubro, né? E aí você vai ver né, que um artigo do governo dos Estados Unidos alerta sobre a possibilidade do presidente querer derrubar a mesa lá em outubro, conforme informações que foram liberadas. O texto defende que o presidente americano alerte o Brasil sobre as consequências diplomáticas e sanções comerciais. Os caras já estão querendo botar pilha para os americanos fazerem sanções comerciais. Contra o Brasil, né? E segundo essa fala internacional, o Departamento de Estado americano já teria dado aval para o alerta do ex-diplomata Scott Hamilton de que o presidente pode tentar fazer uma espécie de. Derrubada de mesa, então eles estão vendo que o negócio está muito favorável, começam a inventar um monte de frisson aí para poder tentar atrapalhar o que nós vemos agora também, né? Entidades brasileiras e estrangeiras mandaram lá para as Nações Unidas um informe com o objetivo de alertar a ONU sobre a situação no Brasil, falando: Ó, oh, precisamos aí, vocês precisam ajudar a gente, olha como é que tá a situação aqui, mandaram documentos ali falando que né, o líder brasileiro tá tentando atrapalhar a ordem aqui, colocar dúvidas e tal sobre as questões questões e eles estão falando ele ele tá querendo também monitorar o que os pesquisadores contrários a ele estão fazendo porque eh, compraram vários equipamentos de tecnologia para poder olhar e monitorar o que tá todo mundo fazendo eles que gostam de monitorar tudo agora estão tão preocupados dizendo: dar oh, o presente tá querendo monitorar e aí né por incrível que pareça a gente vê notícia dizendo que o encarregado de negócio da embaixada dos estados unidos no brasil é, teria convidado um importante deputado aí brasileiro, é, que é presidente de partido e também pré-candidato é, nesse ano, é, teria convidado esse cara lá para fazer uma conversa lá na Câmara, né? Então ele conversou com esse que é a maior autoridade hoje, né? Na americana ali no Brasil manifestando a sua preocupação com as falas do presidente sobre o que poderia acontecer nesse ano e olha só o tipo de matéria que vai saindo, né? Segundo uh, comentários nas matérias vão trazer vou, vou deixar todas as matérias citadas aqui embaixo para quem quiser ler com calma segundo relatos ali é, que a matéria reporta, o americano demonstrou muita apreensão com o cenário descrito pelo por esse representante brasileiro, né? A audiência teria sido solicitada pelo americano e ocorreu no momento ali em que várias autoridades americanas estão defendendo ali o falando que o presidente não, não pode falar essas coisas que ele está falando. Vejam a tentativa de chamar entidades internacionais para estar tá envolvidas no que está acontecendo no Brasil e até para é, tentar botar pilha nos americanos para imporem sanções a o, ao, ao Brasil, vocês acreditam nisso? Aí começa a sair matéria assim. Quanto custaria para o Brasil se o presidente fizesse algum tipo de atitude ali é, contrária aos preceitos republicanos, quanto isso sairia para o mercado, né? Quão caro sairia isso para o Brasil? Então começa a aparecer um monte de matéria nesse sentido. Sabe o que, que é sinal isso, pessoal? Sinal de desespero dessa galera com essas notícias boas que estão chegando aí. E eu tenho é, trazido para vocês uma importante promoção na livraria Daniel Lopes. Estou agora divulgando só livros com mínimo de 50% de desconto. Professor Lázaro Carvalho, A Consciência da Imortalidade. Processo do Kafka, um dos maiores clássicos da literatura universal, esse livro do Antônio Anatoli Golitsyn vai mostrar como é que eles fazem para dominar as mentes e os corações os clássicos do George Orwell, Kit Orwell com 58% de desconto Maquiavel Pedagogo também, 58% de desconto, Contra a Escola, 58% de desconto, e os meus dois manuais Manual de Sobrevivência do Conservador e Manual de Sobrevivência do Cristão, ambos, se você levar os dois, 52% de desconto e ainda tem frete grátis, se você fizer uma compra no estado de São Paulo acima de 80 reais é frete grátis é, principais estados aqui do Sul e Sudeste também, 150 reais de frete grátis, aproveite. Um abraço, fique com Deus, amém, todas as coisas que tem que é bom. E eu pergunto para você... Será que os americanos vão chegar ao ponto de impor sanções ao Brasil para tentar atrapalhar o Brasil? Será que eles podem fazer com o Brasil o que fizeram lá com o Pudim Azedo, com Moscou? Será que é possível isso? Dê sua opinião aí embaixo nos comentários, ok, pessoal? Um abraço. E daqui a pouco, às 9h15, a gente tem mais uma aula exclusiva do nosso curso intensivão de filosofia e de teologia aberto para todo mundo. Lá no meu Instagram, Daniel.Lopes, no Instagram, 9h15, mais uma aula maravilhosa ali aberta para todos vocês. Ao vivo, venha participar conosco. Me siga no Instagram, link aqui embaixo. Forte abraço, fique com Deus. Examine todas as coisas e tem que é bom. Valeu, galera!